Você não podia ter deixado aquela fita lá. Não podia. Pois é. Eu não sei, você não imagina como eu tentei trazer essa fita. Tentou, mas não trouxe. Você não podia deixar uma prova como aquela nas mãos do Aparício Varela. Boris, você não estará exagerando. Talvez o Aparício nem saiba como usar com prova aquela fita. Talvez não saiba agora, neste momento, mas nada impede que ele descubra. O que que você quer que eu faça? Eu quero aquela fita aqui, Rebeca. Aqui na minha mão. E você vai ter que conseguir isto. Quer fazer? Se não quiser se arrepender. Me larga que você está me machucando. Boa noite, querida. Eu, se fosse você, em vez de me atormentar tanto por causa dessa fita, que afinal de contas é capaz de ficar mofando pro resto da vida num dos armários de Aparício, eu me concentraria em conquistar Fedora Abdala de uma vez para o nosso lado. Nunca me diga o que eu tenho que fazer. Leozinho, se você está fazendo isso para me provocar, você vai ver. Toque aquela que eu gosto, Sam. Ai, asmare, lau, habibi asmarani, habibi uaianohatre. Se ela pensa que eu vou cair nessa provocação, eu tô muito enganada. Que foi, Leozinho? Leozinho não, meu nome é Raposão, tá? Raposão! Amalaka hilibakani, ai asmarilau, habibi asmarani, habibi uayanahmatre, amalaka hilibakani, bakani. Você não pode fazer isso comigo, entendeu? Suas incompetentes! Ô, Fefe, peraí! O que você pretende fazer, Camila? Tirar essa gente daqui. Você acha que a gente pode continuar vivendo dessa maneira? Se fosse você, eu ia falar com seu tio. Ver se ele recebia eles de volta. Ah, Tati, depois de tudo que ele disse que eles fizeram. Você não tá achando essa história muito estranha, não? Estranho? Achando estranhíssimo. Agora que eles venderam, os 2%, eles venderam. O homem tem tudo documentado lá. Não dá pra pedir pro meu tio receber os de volta agora. Agora, que eu tenho que tirar essa gente daqui? Isso, eu tenho.